pessoal, bom dia, tudo bem? A gente está meio apreensivo aqui. A gente, para quem já sabe, quem segue a gente no Instagram e viu o nosso último vídeo do canal no YouTube de Pouso Redondo, né? O nosso drone ele caiu na água numa tentativa de fazer um take por dentro da água, não, né? É claro, ele entrou na água, mas não filmou dentro da água. É, para fazer entre as árvores, né? Em cima do ribeirão. E o drone acabou caindo. Bati num galho, foi falha minha, não foi falha do equipamento, né? Assuma a responsabilidade. E, então assim, é desde domingo, hoje é terça-feira, né, onde foi feriado. Desde domingo ele tá ali nessa caixa com desumidificador, que foi uma dica do pessoal do Viagem Sem Wi-Fi, né. E agora eu vou tirar ele da caixa, como aparentemente o desumidificador não puxou nada de água, né, nada de umidade. Eu vou levar para um amigo meu da Cellfix, uma loja aqui de celulares aqui em Dayal. Ele não mexe com drone, mas ele já prestou a solidariedade, né. Falou pra gente levar lá, que ele vai abrir o drone, vai passar um produto na placa. Mais gente falou desse produto também, tá? Então, a princípio, é pra limpar componente, de tirar a umidade, até fazer uma, vamos dizer assim, uma desintoxicação da placa, né? É, por causa da água, querendo ou não, é água doce, mas tem minerais, tem sais nessas águas, né? Então, é isso aí. Eu vou mostrar pra vocês aqui a L da caixa, né? Ele na caixa. E vamos levar ele pra Cellfix. Como eu falei, ele tá desde domingo aqui nessa caixa, ó. E pelo que eu vi ali, esse desumidificador aí não puxou nada de água, tá? Nadinha, nadinha, nadinha. Então vamos ver. Bora lá pra Cellfix. Agora eu vou abrir a caixa, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui que o desumidificador ele não puxou nada de umidade. Tava olhando antes aqui, ó. Tá sequinho, sequinho, sequinho. Não tem nada, não tem nem uma gota de água. Nada, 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 nada. Dá pra ver bem aqui. É, vamos ter que usar pra outro lugar. Tá no armário. E aqui tá o Mavic. Mavickzinho. Bateria dele, essa que tava dele dentro da água, não sei se eu vou usar ela mais, tá? Eu tava olhando ali, parece que é uns 300 reais só essa bateria. E eu não vou estar usando ela por enquanto, tá? Eu não sei, porque meu medo é de usar ela e do nada ela falhar, né? Então tem mais duas baterias, eu vou usar só as outras duas, tá? E aqui tá o bichinho, já tá de banho tomado, né? Tomou banho domingo. Olhando assim, aparentemente, parece que não tem nada, tá? Mas eu não vou ligar ele, eu vou levar lá pra quem realmente entende essas coisas de placa, de, né, componentes eletrônicos, né? Eu vou levar para esse meu amigo da Cellfix e vamos ver o resultado. Daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês, né? Tá funcionando? Tá funcionando, velho? Uhum.
pessoal, como vocês viram aí, então, funcionou o drone, cara. Graças a Deus, né? Economizamos um rim. Bem que a gente sobreviveria com um rim, mas é bom ter os dois, né? Então é isso aí. A gente gostaria de agradecer a todo mundo que mandou mensagem pra gente, tá? Mensagem de apoio. Muito obrigado mesmo, tá? De coração. Vocês são demais. E também a Selfix, por nos atender aí tão bem, tá? Mesmo que não trabalhe com drone, né? Mas ele disse, não, Ricardo, traz aí que eu vou dar uma olhada, vou ver o que eu posso fazer, né? E foi isso que ele fez. Fez uma limpeza geral, passou álcool isopropílico, né? Também passou aquele outro produto que é o Limpa Contato. Depois passou numa outra máquina que eu não sei o que ela faz, mas ele disse que era bom. E é isso aí, pessoal. Se vocês precisarem de alguma coisa da Selfix, eu vou deixar o contato deles aqui embaixo, tá? Muito obrigado, tá? Valeu! Just a bit of sugar to that heart.